amor de Deus, sei, Cleo. Santiago, que dinossauro que é aquilo ali? Não sei. Hã? Vai lá, perto dos ovos dele lá. Vai lá pra gente ver. Ah, vai lá. Legal isso aqui, Mar. Legal isso aqui. Mas tira a foto então, eu sei. Mas... Olha aqui lá, Santiago. Vamos lá ver que lá, Santiago. Vamos lá. Costa pra baixo, né? Quero tirar foto dele. Ah, capaz, o que lá? É, eu tô mais bonitão. Hã? É daquele do carrinho seu, né? Hã? Aquele lá é do carrinho seu, né? Olha aquilo ali, ó. Hã? Olha aquilo ali, ó. É, hã? Será que eu vi que aqui? É? Tira a foto? Sentia aquele que quer tirar foto? Hã? Tira a foto dele. Quer subir lá em cima, Santiago? Quer subir lá em cima? Vai lá, você. Vai lá, o pai põe isso lá. Vai lá. Vocês estão bem, né, de altura? Ai, eu vou fazer, eu vou fazer. Cuidado de sair de dinossaurinho. O neto foi mais. Olha aqui, mãe. É igual lá no poste. Vai lá no pé dele. Qual? Isso. Esse é o maior que tem? Aqui. Qual? Esse daí? Como que é o nome? Esse daí?
Hã? Você não sabe o nome desse daí? Hã? Cuidado, subir. Cuidado. Espera aí, olha aqui. Mamãe! Vai que tinha o calor. Eu tô pegando meu pé. Atirou? Não, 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 fica aí. Faz assim, Glenn. Vai. Eu não tava gravando, Santiago, sendo comido por dinossauro. Santiago, vem aqui, olha aqui. Santiago, vai ali, ó, monta ali em cima. Ah, não? É, espera ele, molequinho. O que você tá fazendo isso? Tá domando o dinossauro? Tô lutando com ele. Mamãe! Ele bateu esse negócio, não tira do lugar, Santiago. Tá de lado, tchau. Tá na boca. Não, aí não pode. Não é jabuticaba isso aí, não? Sabe aí, Sandy? Onde você tá aí? Onde, que lugar que é aqui? Fala, Pinhalão. Pinhalão. Pinhalão, no Parque dos Dinossauros. Olha aqui. Pá, olhando lá e eu repassei pra trás. Ai, pegou o Santiago. Vai, é? Você tá virando? Não, eu quero.